Great event. I really love the logistics. This place is really nice. It provides the atmosphere that you need to really have folks focused on what you're saying, which we did with the morning sessions, as well as provide the facilities needed for the afternoon hands-on. So I was really pleased with that. Acho que foi um evento muito interessante, para mim muito produtivo, pela troca de experiências até com outros participantes. E essa interação com a Axo, que para mim é sempre muito boa, a gente tem uma parceria legal. Também adquirir novos conhecimentos com algumas coisas que eu não conhecia, principalmente relacionado ao Accelerator e o API Builder. Então um evento para mim que foi muito bom e muito proveitoso. Eu não conhecia muito desse universo de API, porque eu trabalho mais na área de negócios, produtos, e para mim foi muito importante, porque agora a gente está desenvolvendo aplicativos, então o conteúdo foi bem relevante para entender um pouco mais desse universo, tudo que tem de disponível aí no mercado para agregar na nossa solução. Eu acho que o formato foi bem interessante, porque o período da manhã ele foi bem esclarecedor, vamos dizer assim, sobre todas as oportunidades que tem. E a parte da tarde, o hands-on também, que normalmente à tarde o pessoal já está mais cansado, eu acho que você ter essa interação acaba ajudando bastante para manter o público ali interagindo, né? Fazendo um wrap-up, né? Na verdade, assim, o bom de você juntar primeiro, várias indústrias, pessoas de diferentes mercados, com diferentes perspectivas de uma mesma coisa. No final a gente está falando de APIs, no final a gente está falando de um modelo tecnológico que está invadindo, que se lá atrás a gente falava, todo mundo tem que ter um app, hoje toda empresa tem que ter uma API. Então, eu acho que esse é o significado do dia, você juntar esses mercados, falar do que há de comum nesses mercados e levantar que todo mundo vai para o mesmo caminho. A gente sempre está procurando se aperfeiçoar nos produtos, se aperfeiçoar com as experiências. Eu acho que o evento trouxe justamente esse foco, de que as pessoas podem vir, trazer suas próprias experiências, a gente poder, de uma certa forma, enriquecer o nosso conhecimento através das experiências e também trazer um pouco do que a gente está vivendo no mercado para poder compartilhar e, assim, fazer com que as empresas, os profissionais, os desenvolvedores consigam, de uma certa forma, explorar melhor o ecossistema que a Axo oferece. Quando a gente pensou no evento, junto com o pessoal da API Connect, era a ideia de trazer um dia de assuntos voltados à API, mas que varresse no dia inteiro tudo que envolve a API, desde segurança, integração, assuntos novos relacionados a APIs, como engajar desenvolvedores, né? E quando a gente pensou nisso, foi como trazer não só o conhecimento da Axo, mas de todos aqueles que participaram dentro dessa trajetória da Axo. A gente contou aqui com o Fúvio da Forcis, que já ajudou a gente em diversos projetos, o pessoal da GFT, que também ajudou a gente muito em questões de segurança, em vários clientes grandes do setor financeiro aqui no Brasil, e também uma ideia de trazer um cliente que pudesse também não falar sobre a questão da Axo, mas falar também sobre como ele vê a questão da API, principalmente o Open Banking, que é algo que está sendo tão do momento, né? Até porque a gente está falando que em mais alguns meses aí o Banco Central libera uma consulta pública sobre o Open Banking, que tem tudo a ver com a API. Então é legal ver a gente receber aqui sala cheia, para o pessoal entender questões de API durante a manhã, e num período da tarde a gente implementou um conceito de hands-on, onde mesmo que as pessoas não tragam nada pronto previamente, eles possam vir aqui e praticar os usos das APIs.